Fire pit, ou fogueira, é uma área designada projetada para queimar com segurança ao ar livre. É comumente usado para fins recreativos, proporcionando calor, em um ambiente ou local de encontro para amigos e familiares. As fogueiras a lenha dependem da queima de toras ou lenha para gerar chamas e calor. A lenha proporciona uma experiência mais tradicional e rústica. Materiais: Fire pit, fogueiras, é feita em aço carbono. Precauções de segurança: ao usar uma fogueira, a segurança deve ser uma prioridade.